região de Carnaúba, de pessoas que residem nesta casa. Se abaixar, só mostrando aqui para vocês, ó, para mim entrar aqui, aqui, ó, a gente bate a cabeça aqui, aqui tem que baixar, ó, ó, só assim a gente consegue entrar. E aqui está uma pessoa que está passando, está tendo uma missão muito difícil. E a gente vai conversar com ela. Qual é o seu nome completo? Antônia Alves de Souza. Mais conhecida como? Toinha. Ok. Toinha, eu recebi o contato da sua irmã que mora em Fortaleza. Uhum. Ela é conhecida como Silvia. É. Ela parece que mora em Fortaleza, isso? Foi. Deixou os meninos com meu pai e eu cuidando. Deixou os filhos com o seu pai, com o pai de vocês duas. Foi. Certo. E aí o que foi que aconteceu com o pai de vocês? Ele adoeceu, passou Sobral, passou 12 dias lá, ele pegou a Covid-19, não tem jeito. Veio a óbito. Veio a óbito. Aí ele não passou em casa, foi direto pro cemitério. Certo. E aí você ficou aqui cuidando? Cuidando deles. São quantos? Sete. Eu fico na minha casa, eles aqui, aí a menina de 12 anos é quem faz a comida pra eles. Certo. E vocês vivem aqui de quê? Só o auxílio, o aposento do menino. Certo. Tem uma criança? É, que é aposentada. Porque é especial? É que ele tem um problema na cabeça. Certo. E vocês moram aqui, tanto você que mora naquela casa ali, como os meninos moram aqui. É. Aqui tudo é de Taipa. De Taipa. Ok. E aí a Silvia disse pra gente que aqui passa muita dificuldade. E qual é o principal medo? É em relação à chegada do inverno? É. Ah, Maria, eu tava um medo danado, porque a minha casa ali, quando vem muita chuva, entra água dentro. Certo. Aí nós fica tirando com o rodo. Sei. E você acha que existe também o risco de algum desabamento? Não, né? Eu só existe. É água aqui. Porque, ó, você reparar aqui, essas minhas não são muito bem apropriadas. Aí a gente tem medo. Ok. Então a gente, você até convidou pra gente entrar um pouco na casa, né? Então você pode ir na frente, por favor? Porque aqui, ó, a situação. Porque é uma chuva, ó, o pé da parede. Ó, a gente percebe aqui também, viu, gente? Aqui uma... Aqui é como se fosse uma linha, mas parece mais um caibro, a grossura de um caibro. De um caibro. Do que de uma linha. E aqui, ó, está torto, né, ó? Tá. A gente percebe que está torto e alguém falou aqui que o cupim está comendo, ó, né? Pode olhar por aí. Ali a gente vê o cupim mesmo, ó. Ok, aqui tem uma rede. Eita, gente. Olha aqui o chão, ó, esburacado, o cimento, mas já está esburacado, né? E... aqui é essa situação. Situação. Aqui já melhorou porque o meu pai já não estava vivo, mandou ajeitar, botaram o carnaúba.
Aí ficou até melhor. Aqui, pronto, aqui é a cozinha, né? É. A gente vê, ó, que é de taipa. Não foi falado para vocês, por parte do pessoal da prefeitura, algum projeto para acabar essas casas de taipa? Porque isso aqui é para ser acabado, para ser construído. Só se for o novo prefeito agora que fizer isso, porque o anterior que passou, Não, nada, nem não. foi feito algum projeto. Aqui não, de casa não. Sei. Então tá aí, viu, gente? Aqui está, ó, o teto. O certo é que o que a gente imagina é que principalmente o pai, né, de vocês, que é o avô, né, Que ajudava que muito, que ele ajudava tinha na dois criação aposentos. dos netos, né? Ele faleceu, então a gente acredita que mais do que nunca é importante que a Silvia volte mesmo, né? É, Para porque não tem cuidar. condição, eu já tenho minha família. Você tem quantos filhos? Três. Tenho Três filhos. marido. Aí Marido e três filhos. não tem condição de Tá eu bom? ficar lá e ficar ajudando eles. Que é muito difícil, muito pesado. Certo. E aí, o que vocês acho que mais precisaria nesse momento? Qual seria? Aqui é um fogão. Uma casa melhor, porque no inverno a gente sente dificuldade, porque respinga, molha. Certo. Então o apelo de vocês seria. Uma casa. Precisa de uma outra casa, porque dependendo do tamanho do inverno fica É, difícil, fica né? difícil. Então tá aí. É um apelo que é um pedido, uma necessidade que não é fácil de ser atendido, né? É uma necessidade que requer um alto custo para ser realizado. Nós acreditamos que uma situação dessa talvez só realmente vindo, né, dos governos, né? Governo municipal, na pessoa da através da prefeitura. Esperamos que o prefeito, novo prefeito, né, que é o PH, venha a ver com bons olhos esta situação, tá certo? Porque é uma grande necessidade. São crianças e adolescentes que moram aqui, né? Qual é a idade do mais velho, dos sete filhos? 19, porque o 19, mais né? velho mesmo tá em Fortaleza. Ah, mas dos que estão aqui, qual é? É o Guilherme, Qual? 19 anos. 19. E aí, depois dele vem O Mourão Neto, qual a idade? 18. Depois. O Ítalo, tem quanto? 15, 16. 16. Aí o mais novo, vamos logo pro mais O novo. Alan, tem 14. Mais novo de todos. De, na Amara, tem 9. Pronto. Então tá aí, viu, gente? Crianças e adolescentes com 9 anos até 12 anos. Olha só aqui as redinhas, né, ó. Aqui bem num quarto bem apertado aqui, ó. E três, né? Três redes. São vocês que dormem aí, meninos? Não, essa daí é sobrinho. Ah, tá certo. Mas são os meninos mesmo Daqui, ó. meninos da É. Silvia, né? O outro que desceu e a cama. Então, gente, aqui está a situação. E aqui fica, olha só, aqui a base da casa, o rodapé, vamos dizer assim. A gente observa que está se estragando, né, ó? Ó, está se estragando. Olha só. Então tá aí. Eu acredito que um apelo desse não tem como nem ser dirigido a outra pessoa, a não ser o pessoal que faz parte do poder público municipal, né, que veja uma possibilidade aí, veja uma saída para a televisão ali. Funciona ainda? Pronto, televisão um pouco já antiga, né? Então tá aí. Realmente essa situação, de acordo com o que a gente está vendo aqui, não tem como, praticamente não tem como ser um apelo, a não ser
para as autoridades mesmo, né? É. Claro que se alguém puder, quiser ajudar com alimento, tudo é bem-vindo. Tudo é bem-vindo. Porque realmente existe necessidade. Existe. São muitas crianças e adolescentes. Crianças e adolescentes. Aí precisa. Ok. Então é isso. E a mãe distante, a gente percebe que realmente a tendência é ficar mais difícil. É difícil.